Só pra gente comentar rapidinho aí sobre a, a eleição, né, da Capcom. Porque saiu o resultado, né, que a galera estava votando, né, nos negócios lá da, da eleição da Capcom Town, né, que é a, a cidade da, da Capcom, né, cidade digital, né. E aí, ó, é, Dino Crisis foi o jogo mais pedido em eleição. E eu falei, eu falei, cara... O jogo, a, a resposta certa é Dino Crisis, né? Então, ó, Dino Crisis continua na mente dos fãs. Os amantes da franquia não perdem a chance de mostrar para a editora o desejo pelo retorno da saga. E mais uma vez, em uma eleição movida com internautas, o jogo de dinossauros foi destaque. É, lembra que tinha tido aquela aquela, aquela imagem? Lembra que eles colocaram tipo várias coisas assim? Vários nomes. Dino Crisis tava no meio, bem grandão assim. Então, ali já, já dava para ver, né? Ó, foram 254 mil internautas que opinaram sobre qual franquia deveria retornar. E Dino Crisis foi a campeã, com 80.769 pessoas fazendo questão de exaltar o game. Então, tipo, quem não votou tava errado, né? Mas ó, Mega Man ficou em segundo lugar, com 63.395 votos. E Devil May Cry, com 60.371. Então, é, essa aqui, ó, é a imagem. Da, da eleição, né? E aí quando fala assim de voltar é tipo ter um jogo novo, né? Então, é... basicamente é isso. Então aí ó, Resident Evil ficou em quarto, o é o Mario versus Capcom ali? Ah, versus Capcom, né? Qualquer coisa versus Capcom, Ace Attorney, Não, Resident Evil, Darkstalkers versus Capcom, Okami. Ace Attorney, Onimusha e Breath of Fire, né, São, foi o top 10 aqui. Aí também, ó, na pesquisa, Dino Crisis apareceu como preferido dos consumidores na faixa de 30 a 40 anos e entre os fãs de 10 a 20 anos e na faixa de 50 a 60 anos ele ocupou a segunda posição. Então, ó, ele tava aqui em primeiro de 10 a 20 anos, de 30 a 40 e de 50 a 60. E também alguns comentários, né? Pedindo, né, pra. Ó, por favor, refaçam Dino Crisis ou lancem uma sequência. Eu sei que minha mensagem será uma entre possivelmente milhões, mas por favor, lancem uma para nós. Então, ó, é, falou isso do, do Dino Crisis, do Devil May Cry também, falou que o 5 o foi muito melhor do que as pessoas esperavam. E ficaria muito feliz se lançasse um 6. Aí esse attorney tem toda hora pedindo esse attorney, caramba, sabe? Outro dia fizeram. Vocês lembram aquela vez que a gente fez uma live que ficou é... mostrando, sei lá, uns 5 minutos de diálogo desse se attorney? Ai que inferno, sabe? Monster Hunter. Bom, precisa pedir? A Capcom vai te atender mesmo você não pedindo, porque ela sabe que não precisa nem pedir. Ela vai lançar um. um... Monster Hunter para você, não se preocupe. Então é isso, assim, a, a voz do povo é a voz de Deus, né, Capcom? Vox Populi, Vox Dei. Então, assim, agora vai ter que atender, tá, querida? A senhora vai ter que estar tá atendendo aí, porque o, as pessoas votaram. O povo hablou. E quando o povo habla, a voz do povo é a voz de Deus. Então é isso aí, ó. Tá? Agora eu acho que tem chance de Dino Crisis voltar. Ah, eu também acho. Acho que agora eu volto. A Capo atendendo, não vai estar tá tendo, senhora. Ai, gente, pelo amor de Deus, nem brinca. Pede pro Chat GPT já escrever o rumor do novo Dinocrisis. Deixa eu abrir o Chat GPT aqui. Como posso ajudar hoje? Deixa eu, eu vou pôr na tela. Porque aqui a gente trabalha com imagens. Crie um rumor sobre um remake de Dino Crisis. Eu amo que o próprio chat GPT tem alma de fofoqueiro. Ouvi dizer que a Capcom está secretamente trabalhando em um remake épico de Dino Crisis. E estão planejando surpreender os fãs com uma reviravolta emocionante. Rumores sugerem que o jogo não apenas será gráficos incríveis e uma jogabilidade renovada, mas também uma história expandida que mergulhará mais fundo nos mistérios da ilha infestada de dinossauros. Além disso, os, além disso boatos sugerem que os desenvolvedores estão incluindo novos tipos de dinossauros e até mesmo algumas surpresas inesperadas, deixando os fãs ansiosos para ver como essa aventura pré-histórica se desenrolará. É isso aí. Uh, Crie um rumor sobre um remake de Dino Crisis com uma possível data de lançamento. Uh, os rumores mais quentes indicam que o jogo está previsto para ser lançado no final de 2024, bem a tempo para a temporada de festas. Parece que os fãs de dinossauros terão algo incrível para adicionar à sua lista de desejos no Natal. Eu achei muito bem escrito. Igualzinho os caras que vazam, então, né, Marcelo? É, gente, é fofoca. É fofoca. Uma reimaginação completa da, da clássica experiência de sobrevivência, cara. Chat GPT pode cometer erros. Considere verificar informações importantes. Não precisa! A galera acredita assim mesmo, Chat GPT. Você foi ótimo, você foi o melhor. DinoCrys da R-Engine será épico. Nossa, seria épico, né, Vonca? Pois é.